Guerra. Tu treina comigo. Tomara que seja uma boa luta. E vamos que vamos. Vamos, tocou na mão, valendo. Amém. Aquela troca de pegada, aquele clinch, o Fábio tentou entrar. Vamos. Ali no clinch, aquela pegada atrás da nuca. Perdendo a base, o Fábio tentou entrar, o time começa. Os amantes de luta agarrada são prato cheio. A luta bem estudada, ninguém puxou pra guarda, ambos querendo quedar naquele clinch. Flávio buscando ali. A luta bem acirrada, ninguém amarrada, ninguém quer ceder. Todo mundo buscando aí.
total, Deltinho. Uma envergadura menor, mais baixo, difícil de entrar. A luta. Luta mais amarrada, ninguém quer ceder. Daltino Clinch. Ninguém puxou pra guarda, a luta ainda não foi pro chão. São regras do ADCC, submission, vale chave de tornozelo. Pra quem é amante da luta agarrada, é prato cheio. Pra quem gosta da trocação, é um pouco diferente mesmo. Te pôs pra baixo, foi pra baixo. Aqui, Daltinho já vai pra chave, foi pra americana no pé. O Daltinho tentou a chave de pé, não deu. Faz uma passagem, Daltinho busca o triângulo de mão. Não tá dando pra ver daqui. Não vai no chão, não. A guarda meio passada já. Daltinho repôs. Tentando passar o Dalton. Ele é bom de chave de pé e perna. Já o Flávio buscando ali uma chave, um triângulo de mão. Daltinho com a meia guarda fechada de lado. Te raspou. Agora o Flávio laça o braço. Não é fácil esse ritmo, ritmo pesado que os outros estão aplicando. Desculpa aí a transmissão, eu tô muito tenso, mas é uma boa luta, o Daltinho saiu na perna, o Dalton pegou. Ação do Flávio Nascimento. Boa. Vitória do Flávio Nascimento, parabéns. Mata-Leão no Dalton Camilo. Muito bom. Finalização no Mata-Leão. Daltinho quase pegou. Boa luta, parabéns. E vamos que vamos para a próxima. Respeito acima de tudo, galera. Seguinte. Vitória do Flávio Nascimento da North Fight. Parabéns. Entendeu?
lado, uma boa luta.